ano passado não queimou, esse ano também não queima não. O Zeco esse ano, o ano passado queimou, esse ano o Zeco não vai queimar. Ele reforçou a fé dele. É, o Rogério tem bastante tempo de sapato ali. O Gilson também no que vinha passar, né, Gilson? O Chico vai passar, olha o Chico aí. Aí, ó. Aí, Chico, olha o Gilson aí. Contagem regressiva, Zé. Passa 4 minutos, Zé. Passa 4 minutos. O Vidigal também vai passar. O Papinho motorista Molão também vai passar. É isso aí, Fernandinho. Parabéns pela sua coragem. Regressiva, hein? Ah, o Túlio também vai passar. Né, Túlio? Vai, Túlio. Queima não, pô. As pessoas deitadas ali. Mano, as palhação da base. Vidigal. Olha lá, tô indo. Aí, meia-noite aí, ó. Aí o Vidigal passou, aí, ó. Que isso? A Josi também vai passar, vai lá, Josi. Aqui é bom pé, tá? É, não tem não. Vai lá, Salvador. Queimou. Aí Queimou, tanto na ida como na volta. Vai, Zeco. É sua vez, Zeco. Sua vez, Zeco. Vai, Zeco. Vai, Zeco. Sua vez. Zerozinho na frente. Soró. Olha lá, Tonho. Esse é meu garoto, Sorozinho. Olha lá, tá. Olha lá, Tonho. Ah, meu Deus do céu, vai queimar ele todo, hein? Tira a roupa. Olha a fé, rapaz, olha a fé. Vai, Sorozinho. Zeco. Devagar, hein, Zeco. Devagar, hein. Devagar, Zeco. Devagar, Zeco. Ai. Queima esse trem, queimou o teto aí. Vai lá. Ô, menino. Ô, Fra, vai. Esse trem queima esse trem. Vai, Soró. Vai, Soró. Aí, ó. Aí, o Sorozinho pegando abraço aí, ó. Rapaz, aí, ó. Sorozinho de pé, vem de volta às vezes, ó. E Sorozinho, queimou! Aí, ó. De novo, agora é reto do tempo. Volta, Zé, que a sua fé volta de você. cadê, Juliano? Tô te esperando. Eu tô te vigiando, Juliano. Tô vigiando o Juliano aqui, ó. Ô, Fra. Esse ano não vai, não. Ô, Jean, vai lá, Jean. Volta a vez, Geraldinho. Geraldinho, mais uma vez. Volta. Ô, Zé, vem por aí, Zé. Volta, Zeco. Vem por aí, Zé, que a tua fé vem muito. Tem que voltar, hein, Zeco.
Você esquerda. Olha, Tonho. Agora é o Tonho, agora. Vai, você vai. Agora é o Tonho. Você vai, Tonho? Ó, trancou a perna aqui. Passa lá, repete. Não, pai. Ó, não vou. Ó o Zeco. Volta, Zeco. Atenção que o Zé vai passar, não vem pra cá. Tem que voltar, devagar, Zeco. Ó, Tonho, ó. Ele vem no avô, né? Começa a Ah, Tonho, queimou o pé, Tonho. Queimou o pé. viu, Tonho? Queimou aí. Ô, Tonho, como é que ele fez? Vai, Sorão. Outra vez, Sorão. Sorãozinho. Ô, Sorãozinho. Outra vez, Sorãozinho. Vai, Sorão. Vai, Sorão. Agora vai seguir o Zé. Agora o Zé Mas, Sorãozinho, você vai e volta sem queimar mesmo. Você é bom. Aí não queima, não. É, pô, amanhã tem que levar na escola, hein? Andar a rua toda, hein? Você vai passar, né? Vai. Só não demora, não. Perdeu a fé, perdeu a fé. Desistiu? Lá vai o Sorão.